Olá, bom dia! Na dança, na culinária, na agricultura, no amor à natureza, os descendentes de escravos preservam tradições e costumes e lutam pela recuperação do território perdido. Uma história que começa no Quilombo dos Palmares, liderado por Zumbi em 1630 no estado de Alagoas e que se espalhou pelo Brasil. Os seus remanescentes são herdeiros de uma história que mistura luta, sofrimento, fé, superação. Hoje, quando se comemora o Dia Nacional da Consciência Negra, o Meu Paraná leva você a um passeio pela cultura quilombola. Doutor, doutor. Sobreviventes. O Paraná tem seu lado afrodescendente. São comunidades quilombolas devidamente mapeadas por pesquisadores, estudiosos da cultura negra. Muitas delas bastante isoladas. O Quilombo Paiol de Telha fica a 310 quilômetros de Curitiba, num assentamento na zona rural de Guarapuava. A agricultura de subsistência garante o sustento de 64 famílias. Aqui, eles plantam de tudo um pouco e cultivam hortas caseiras. Jovenília, 76 anos, é uma das matriarcas. Mas antes de morar no Paiol de Telha, foram vários anos esperando por um pedaço de terra no acampamento à beira da estrada. Essa aqui é a estufinha de ar fácil, mas o vento não deixa parar. Este é cebolinha. A abobrinha aqui já está saindo. Esse é o beterrabo. É da horta, das lavouras, da criação de animais que sai o alimento. O leite tirado todos os dias vira queijo, que é vendido na cidade. É assim também com o excedente da produção de hortaliças e legumes. Quando o almoço é especial, as mulheres se movimentam na cozinha. Uma mistura de sabores, temperos e cores. E o resultado é um banquete de dar água na boca. Suco de folhas de pitanga, limão e capim-cidreira. Galinha caipira, farofa de couve e torresmo. Alguns quitutes são receita exclusiva de Dona Jovenília. As mulheres até tentam acertar a mão do bolinho de polvilho. Mas Ana Maria, a filha de Jovenília, também tenta. Receita que acompanha a família há várias gerações. Tem umas técnicas dela que eu não consigo fazer. No fechamento do bolinho, que não consegue. Eu falo, esse bolinho é só bolinho de mãe mesmo. Na hora de saborear, é hora de reunir as famílias e os amigos e mostrar que os quilombos de hoje são o retrato da democracia racial, da miscigenação. A fotógrafa Maria do Socorro Araújo, estudiosa da cultura popular, pesquisou a culinária quilombola paranaense. Passou dias em algumas comunidades observando o modo de fazer as receitas, os costumes alimentares. Trabalho que resultou no livro Tradição e Cultura, Cozinha Quilombola do Paraná. Os produtos que se comem são os produtos produzidos por lá. Claro que às vezes com a falta de terra, isso já não é tão possível, né? Mas mesmo assim, quando se busca comprar coisas que você reproduza, aquilo que sempre foi o teu alimento, eu acho isso fantástico. Eu sou isso. É uma afirmação de identidade. Eu sou isso aqui. Ana Maria tem orgulho de fazer parte da cultura quilombola. Esse resgate nosso, que talvez quando a gente se perdeu no caminho que foi parar na cidade, se foi enviado para cá, foi enviado de uma forma sagrada mesmo, porque o que a gente vive é só nós mesmo para poder expressar. E o que a gente tenta mesmo expressar é quando a gente está em cima do palco, que as pessoas podem ver um pouquinho, se tiver com o coração aberto, eles conseguem perceber o que a gente quer passar mesmo. A mistura das três raças, branco, índio e negro,
fica evidente no trabalho em grupo, por exemplo. O grupo Kundumbalê é formado por crianças, adolescentes, jovens e mães. Para os jovens, a dança é o caminho para o resgate da cultura. Festas dos antepassados, como era a vida antigamente, nos ancestrais, pais, bisavós e assim por diante. Orlando, coordenador do Kundumbalê, incentiva o estudo e a valorização das origens africanas. Na Nigéria, eles fazem uma iniciação da infância para a adolescência, da adolescência para a juventude. Tem que cumprir uma série de coisas para poder alcançar a maturidade. Dentro do Kundum, eu coloquei essa analogia para eles aprenderem a estudar, para eles aprenderem a aprender, para eles aprenderem a respeitar todas as culturas e se entenderem como seres humanos que são, as coisas que eles podem fazer em benefício próprio e ampliar isso a todos aqueles que servem. O Kundumbalê já se apresentou em várias cidades brasileiras e foi o primeiro lugar do Prêmio Nacional de Expressões Culturais Afro-Brasileiras da Fundação Palmares, do Ministério da Cultura. A fazenda, 35 quilômetros de Guarapuava, tem belezas naturais. Para 64 famílias que hoje podem plantar e colher em terras próprias, a vida está bem melhor. As novas gerações usufruem desse ambiente. Orlando é também o professor de educação ambiental. Não é só a preocupação em preservar a cultura de origem. Aqui se desenvolve também, principalmente entre crianças e adolescentes, a consciência ecológica, a proteção ao meio ambiente, a valorização da natureza generosa onde está hoje o quilombo. Nayan traz Nairê, de apenas 4 meses, para se banhar pela primeira vez nas águas cristalinas da cachoeira. Os irmãos Makena e Jankal aproveitam para se refrescar. Tanta liberdade, sonho dos ancestrais, hoje realidade, e que aos poucos vai apagando o fantasma do sofrimento. Cuidar, porque não só para a gente deixar para a gente agora, né, mas para os nossos filhos, né, e para os filhos dos nossos filhos, dos netos, para todo mundo. Quando eu chego aqui no Quilombo Paiol de Telha, eu vejo aquelas crianças que eram umas pérolas maravilhosas, precisavam apenas ser lapidadas. Resolvi que era o caminho para poder repassar todo esse meu conhecimento e dar esse entendimento de quem eles eram, de onde eles vieram e que eles poderiam realizar. A paisagem é cortada pelo rio Ribeira de Iguape, que corre entre montanhas e vales. Lugar mais conhecido como Vale do Ribeira. Estamos no município de Adrianópolis, divisa entre os estados do Paraná e São Paulo. Estradas sinuosas, sem asfalto, nos levam à comunidade remanescente João Surá, localidade distante 52 quilômetros da cidade. Foram muitos anos relegados ao isolamento, acuados pelo avanço das áreas de reflorestamento, perdendo território. Aqui vivem 24 famílias, em casas muito antigas, casas de madeira, casas de taipas, construídas com barro e bambu, arquitetura típica do sertão. E nos quintais, são comuns os equipamentos usados para fazer farinha de mandioca, os engenhos para moer cana, tudo muito rústico e ainda em pleno uso. Além das lavouras, o alimento também vem do rio. Peixe está na dieta dos quilombolas de João Surá. A farinha, as verduras, o arroz e o feijão, tudo produzido por eles. Cozinheira de mão cheia, Clarinda se encarrega de preservar a culinária dos ancestrais. Mulher de luta, participou do movimento que tornou o quilombo reconhecido. Ela é tataraneta do primeiro professor do quilombo, que hoje dá nome à escola do lugar. Nossos filhos aí não sofrem mais igual que sofria antes. Sair daqui, estudar lá no Porto Novo, outro lá na Vila Mota. Chega, toma um banho e tá ali na escola já. Tudo pertinho de casa. Até eu que achava que nunca mais ia estudar, tô estudando, graças a Deus.
A comunidade tem escola municipal, colégio estadual e um telecentro. Está conectada ao mundo pela internet, benefícios recentes da tecnologia. Na aula de língua portuguesa, o professor incentiva o resgate da história. Negro no Brasil não tem muitos registros escritos, a história da versão deles. Ela é mantida através da oralidade. Isso vem de geração para geração. Os alunos estão fazendo nesse momento, assistindo a um vídeo que eles mesmos produziram, com as pessoas mais antigas do bairro, e agora fazendo a transcrição, formando uma memória para que isso permaneça. Gislene já ouviu muitas histórias da avó, agora reproduzidas. João Surá, a avó conta que era um homem que gostava de surrar as pessoas. Daí, um dia ele foi no rio, ele estava com a canoa. Daí disse que a canoa virou, daí ele caiu na água. Daí disse que ele morreu afogado. Histórias reais ou lendas que habitam o imaginário dos quilombolas. O pequeno cemitério da comunidade está no repertório. Raquel, casada com um quilombola, é quem conta. O primeiro que inventou o cemitério, ele queria ser o primeiro a ser enterrado. Ele queria ser o primeiro ali. Só que ele liberou para criança, assim, quando a mãe perdia, né, antes do tempo. Criança novinha, ele liberava para enterrar aqui. Mas ele que queria ser o primeiro a ser o adulto, ser enterrado primeiro. A jovem Glaziele se orgulha de ser afrodescendente e morar na comunidade. Ensinar eles desde pequenininho a nossa cor, a nossa raça, seguir em frente à vida e não ter vergonha e ter orgulho, né, de ser negro. O município de Adrianópolis é o que concentra o maior número de remanescentes quilombolas do estado do Paraná, num total de 14 comunidades, todas identificadas a partir do levantamento feito pelo Grupo de Trabalho Clóvis Moura, que existe há 5 anos e é ligado às secretarias estaduais. Nós visitamos mais de 100 comunidades. Dessas 100, 36 já estão certificadas, são auto-reconhecidas como quilombolas, são comunidades remanescentes de quilombo, e temos mais 20 comunidades negras tradicionais que poderão se reconhecer, se auto-reconhecer quilombolas a hora que quiserem. É um processo lento, que eles têm que se apropriar de suas histórias, perceber a importância de recuperar também essa história. O quilombo João Surá avança em direção ao estado de São Paulo. Do outro lado do Rio Pardo, afluente do Rio Ribeira de Guape, está uma parte dele. E é para lá que nós vamos. A canoa está cheia, gente. Ai, ai, ai. E tem correnteza esse riso, safrás. Ih, tá querendo ir embora. Ih, se a canoa não virar, olê, olê, olá. O Marcelo Nogueira é técnico agrícola e trabalha aqui com as comunidades quilombolas, por isso ele está acompanhando a gente. E nós viemos aqui deste outro lado do Rio Pardo, justamente, obrigado Marcelo, justamente para visitar o seu José, que é irmão do seu Dito, cunhado da dona Clarinda, filho do seu Sebastião, que mora deste lado aqui. Da margem do Rio Pardo, já no município paulista de Iporanga, até a casa de José Cordeiro, caminhamos uns 2 quilômetros. E é com muita hospitalidade que ele nos recebe e aos parentes também. No quintal da Casa Simples, de Taipas, a confraternização em volta do pilão. O arroz colhido ali na roça do quilombo é para consumo da família. Diz a lenda que em noites sombrias o som do pilão ecoa e assombra. Seriam as almas penadas? Depois do pilão, o arroz é abanado. Tanta fartura, lugar tranquilo, seu José não quer outra vida. E simplifica o pensamento do que é ser quilombola. Nós somos o povo que são de uma origem muito maravilhosa, né? Sofrida, mas também não sinto tristeza na vida. Sempre contente, alegre. O Meu Paraná termina aqui. A todos um bom fim de semana. Tchau!